Two shots of tequila. José, ajá, José Cuervo. Ah, dai, perché con la parte finale di New Day, we tosti matto, sono giornato. Ah, sì, è passato. Lo sì, così interessante. Per di sì. Su di consulti. Buongiorno, good morning, contenti di guabo. Non sei troppo. Sì. È passato la bin. Sì, è passato. E la llega. Sì. Robert, lì passo Carlos sta impaziente, poi può impressionare tu ripotente Carlos Braga da Anthony, Mayanko Giosqueta e Wild World Wildlife Day con nostra pagatino riba nos specie anche ta ding e wild round mundo. Anto mi dello interessante pa po por explica nos che cosa è vaso bene ting nang na opinion over di parke nang national zoos ding nos caso aki tambe nos parque tropical Curaçao Zoo però un zoo, un zoologico, ta forma un parte integral di e preservación di lo che ta trata e nos vese nanding din wild, din nos mondi. Sigur no, Mary. Pues andangi per spazio un bia mas. Sigur nos, no como Curaçao Zoo, sigur ta den e race pa nos po llega na accreditation. Esa que ta sumamente esencial pa nos tanya por conta pa you ending e evento nangutin. Hende tu realizago den ultimo 50 anya nang ser humano a outcast tur outra coisa do planeta aqui. Agora nós estamos 7.4 e ganhamos 7.5 bilhões de ser humano. Plus um beco. Yes, plus one. Que conta e effects. Não vou bem ainda para quieto, não. Pero é simples hecho para estar no auto mehinde, é simples hecho para usar gás, é simples hecho para usar corriente, para spray aerosol, para spray um fleet and so on. Tur tem uma consequência, não para a só, pero para tudo que está bibarondo, digo. Então, é saque netamente da para aqui que o UN para quieto também põe um fecha específico para parte de consideração de ende de wild life. Aí era, por exemplo, da bata National Pig Day. Oh, sim, sí? Oh, isso é escapame. Opa, bem, Carlos! Um B aqui, também um B. Incrível. Sim, então... Dois dias atrás, outro, Carlos, baixa. Tur é atividade na aqui, da hora, assim, onde de animal e meio ambiente para conscientizar a gente, então, para Eivo quieto. Amanhã, com Deus quieto, um dia que está enfocando o primeiro parte de felino, não? Que está onde é a espécie não, tá mais vulnerável no momento aqui. E corda, cada um que caia for, na bom forbelo, clouded snow leopard, sim. A caia for, algum ano passado, um tipo de puxi asiático, também na China, que sei, não? Está extinct actually. Anta ora que via de conservation, anta trahando oriba e reintroduction, de último 10 anos analog reproduzir 50 dendir en turn around mundo. Aqui nambo também ore que co de valor agregado un zoológico hoy en día con nada simplemente. Necesita amor. Amor leopard necesita. Más para atrás. Sí, até clouded leopard. Esa que te e clouded. So coming back to by dura hopi, pero e chance tipo motivo que botin suficiente diversity para bo llega na un county más com 10 mil bestias. Você sabe, é bestia que tem 50 só tem no mundo? Não, tem mais que, né? Mas nos últimos 10 anos, ela reproduziu 50 em cautiverio. Então, eles viram então, em todo o mundo. O que que passa? Vamos ver se queda com um bom bloodline, que é uma linha de sangue, para não ir com crossbreeding, com mutation, com bestia, começa a cambiar color de ovo, color de cuero, tamanho, da começa a virar mais chiquito, mais grande. Para porque queda manter essa diversidade de DNA, seu patrão genético, você tem que usar para a lista que está passando no mundo da China, accurate. Sim. O outro vai ganhar um pouco downfall. Mas o mesmo gosto que ainda está ajudando a reproduzir. Se você reproduzir o mango, mama com you and so on, você vai ganhar um pouco. Na air, first of all, line breeding, and the genana, você vai ganhar um pouco downfall, você raça, como você diz, para ser toque. Então, é trabalho da hora assim globalmente, agora que você mira quanto é que você vai 50 cups. Com a hora reproduzida em último 10 anos, e essa tem para leão, tem para Bengal tiger, Siberian, para cheetah, you name it. Carlos, amanhã um dia acompanhando para quieto, assim de que research, riba nos páginas na social, seguro Facebook, Twitter, Instagram e YouTube channel, nós lo dando um tiki highlight, riba essa aqui na Curaçao Zoo nota né standard ainda que a gente pode bini, para bini tudo informação, de só se usa de social media, para poder se evitar santo, para bo conscientizar se ainda mais aware de que o turbo tem quase rondo de bo, para bo conservar para sombra e clock tá dry de uma maneira robusta.
10 ante nossa parada em linha, que vem segundo a espécie na grade per se, ainda não tem o pensa que, ah, não, there's medication, there are no, modern ways. Não está, mas por disparcer em a GFI, para motivo que se pode ter shortage na certa raça, não pode usar para ter outro de balança, para maleza, para comida, and so on. Se um coisa cai a focar a vez, você não pode banhar, porque tem um disaster, ecological disaster, upcoming. Então, por mim, o Carlos Drenta, que não vai por erro, né, assim, drogarei com sua receita de água, conta conosco Biná e conta conosco Ioana, porque você me acorda, está tendo um biano, está tendo um problema conosco Ioana, mas it's getting better, porque de verdade, me também rende para não auto lage e Ioana passa, ao contrário, algum aico não está passando pleche ou whatever. Botinho acorda com global warming, isso não é o que quer dizer, do que está sendo visível, então Ioana passa dizer, no momento que o mundo está seco, Ioana tem o bingam, não tem comida. And that's the problem that we had. Apesar de botar para mim, Ioana turca minda. Agora que um tique eu bida, Ioana está tractor, eu vai o mundo, bem, a minha está pertenecendo, está comendo em mundo. Mesmo que nós bina, e nós Ioana, botinho que está acordando com importação ilícita, of sem controle de espécie não que porta um consequência para nosso ecossistema da sua mente perigoso. Outro é um carne, um cabrito, não foi wherever, botar rápido o serviço veterinário, você não permite para importar. Tem motivo de com. Maleza não que pode o transmitir de um bestia doméstico controlar na nossa bestia não que não tem um beskermen. Contra a maleza, está sumamente cardinal para poder proteger. Pensei netamente, a medida que ele greve, eu vou invitar a Carmabe também, onde eu vim aqui, para não ter um fio de flora e fauna local, não poder dar toda a informação em headcount de nossas bananas, em headcount de nossos priquiti, que também está... Priqui, verdade? Que também está onde... Priquiti, verdade? Sim, também está onde as quatro outras sortes, nós temos... É incrível que nome eu estava da Aratinga Pertinax, mas entretanto ela cambia. Mas basicamente, eu tinha Pertinax, que é first in the line, e eu tinha em Bonaire, em Santo Gênia, Aruba tem Arubensis, Venezuela tem DJ com cara sucia, é o local name de nome. E a assinatura isla na Caribe, de nós oficialmente, chama St. Thomas Conyer, que é um prequite de St. Thomas oficialmente, mas de uma maneira ou outra, nós temos uma raça que é endêmica, que é de nós. Então nós temos que respeitar essa aqui e proteger. Não, mas tem não. Get your facts together. Então, me espera a abertura muito longa da BIM, como. Nós estamos hopeful no momento. Nós estamos hopeful. Vocês estão com um pouquinho de medo de animais. Sim, sim. Não, mas agora, novo, com o New Day, começar New Day a launch um programa de direito. Então, não tem que dar tempo para nós assim. A Day as a zookeeper, então, está bem mestre, tem que ter burdeira, preparar comida. Carlos, ainda preparar comida, tem que cozinhar e direito. Aluguei para cozinhar para o público, gourmet.
Davvero apprezzato. Fantastico. Davvero, good job, good job, good job. E sa che ti metto un bocchino coperto e ti subscribe a gente, bim con il suo nome, Mr. Hubert, punch, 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 e se ne metto il soprannome. E sa che ti metto un tremendo bocchino con il suo online, se vuoi che sa mas, Bert non ti vai fiabo, e sa che posso sa che ti DJ, però poi ti affiliano, e sa che ti di Association of Zoos and Aquarium. Correto. Ando apportando, nel momento che puoi dire membro, puoi comprare il bocchino online, offre da hai un hard copy, puoi cooperando anche nella Species Survival Plan. Quindi puoi aiuta per seguire a fondo per la conservazione. Salário para tipo aqui da bonita, tá tem o meio André Puro, mas ele vende um vídeo você vai salário para ti. Ah, sim? Sim, vamos lá, sim. Ah, mas a pessoa me tem espaço aqui para outro vídeo. Surpresa, não, mas tá vídeo de Bert. Sim, o Bert tá muito bonito. Eu sei, eu vou de Bert. Lá vamos fazer para os Harry. Vamos, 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 é muito bom. Ele tem receita, é baile de Jenny. Ai, não, Jenny, me não tá baila mais. Ele dá ali boa, off não, off não. Ele dá ali boa, off não. On the plains of Africa, I have been called a king. Along the veins of South America, revered as a god. Across the mountaintops of Asia, a legend. We are among the most powerful creatures to grace this planet, but also the most fragile. For even the most dominant species are inextricably linked to all others. Where our fierce patterns once stalked the darkness of your earliest memories, today our shadows grow still. Will you bear witness to our passing? Or can you envision another way?
ajoidoi tiarua engeñat oloshorok olarikoni landaleba. A través de las venas de Sudamérica, adorado como un dios. 在亚洲的山岳之巅，我是传奇。 We humans are the most powerful creatures on this planet, but also the most fragile. For even the most dominant species are inextricably linked to all others. While most of the threats to these magnificent predators are caused by human activity, we will not allow these ancient relics of a wilder time to disappear. The United Nations World Wildlife Day 2018 is dedicated to the world's big cats. With our partners, we are working to make sure they have a future, that the earth retains its wildness, and that generations to come will still connect with that which can never be tamed. This World Wildlife Day, join us. Judging eyes, I got a whole lot of love, 'cause I won't like them.